Bom dia, galera. Hoje aqui nós vamos mostrar um chuveiro fazendo barulho. Esse daqui dessa marca aqui por enquanto não tá fazendo não. Aí é esse barulho aí, demorou. Aí ele faz esse barulho, às vezes até mais alto. Olha o barulhinho. Aí, ó, aumentando o barulho. Vou desligar ele, aí você vê, parou. Mas às vezes, aí, cada vez que você vai aumentando a água mais um pouco, mais barulho ele vai fazendo. Imagina aqui do jeito que é a castanha aqui, o barulho que não faz aqui, incomoda a gente. Você vê. Vou desligar ele aqui, ó, pra você ver. Só ligar de novo ele continua. Às vezes não, às vezes sim. Ó. Ó, começou. Agora nós vai retirar ele aqui e vai ver o que está acontecendo aqui. Isso é a borracha dele. Dessa parte que vai aqui, tem uma borrachinha aqui que ela aciona para baixo, que é quando na hora que dá pressão da água aqui, a água empurra a válvula para baixo aqui, que abre aqui e sai. Aí nós vai ver se o anelzinho que vai aqui, né? Vai um anel bem aqui na tampa aqui. E a válvula aqui, o que está acontecendo? Aí entra o fio neutro por cima aqui. No caso eu não sou eletricista, mas faço algum serviço desse tipo, né? Esse aqui nós vai ver, mas nunca aconteceu. Esse aqui é o primeiro que está acontecendo. Que eu já mexi já, né? Esse daqui é o primeiro que faz esse barulho. Ele não fazia, né? De uns tempos pra cá ele está apresentando esse tipo de defeito. Aí eu já procurei na internet, ver o que é que está acontecendo, né? O único que eu vi lá com esse problema é do canal Júlio César. Mas ele não explica, ele só fala que o dele tá com barulho, sem ser ligado, né? Na energia ali, o dele tá desligado. Faz esse barulhinho. Mas eu já tentei virar aqui, dizer que vira lá, ele vira, ele faz barulho. Aí volta ele pro centro aqui, ele diminui o barulho. Mas esse daqui eu já virei, já continua do mesmo jeito. Vamos abrir ele aqui e vamos ver. Só que o barulho não tá no chuveiro. Acabei de descobrir aqui agora, quando eu retirei aqui. E continuou o barulho. Você vê, eu tirei o chuveiro para ver se era o chuveiro que tava causando esse barulho. Foi ver aqui, ó. Cada vez que abre mais o barulho fica maior ainda. Então o barulho não tá no chuveiro aqui. Acabei de descobrir aqui agora. Então nós vamos mexer aqui, ó. Nesse registro aqui, ver o que tá acontecendo. Se a água subindo aqui tá sendo suficiente ou tá com alguma sujeirinha aqui dentro desse registro aqui que liga o chuveiro. Você vê, ó, o barulho não parou. Preciso desligar aqui e vou olhar aqui e deixa. Aqui agora tirei o registro aqui que tá nesse local aqui. Tá meio escuro, mas dá para ver aqui um pouco. Foi retirado o registro, que é esse aqui, esse registro aqui. Aqui, ele vai aqui dentro. A única coisa que eu achei normal dele aqui, só a borrachinha que tá desgasta um pouquinho nas beiradas aqui, não dá para ver direito, né? Eu prendi aqui com alicate aqui
pressão, né? E retirei ele. Aí eu vou trocar essa borrachinha aqui. Vou retirar aqui. Essa aqui. Essa borrachinha aqui, ó, com essa pecinha aqui. Eu tenho um ali, aí eu vou trocar e vai ver se o barulho vai acabar. Que ele não tinha esse barulho, né? E depois que ele apresentou esse barulho. Aí a borracha tá desgasta um pouquinho, pra você ver na lateral, aqui no lado que tá mais claro aí, ó. Tá desgastado um pouco aí. Aqui, galera, ó, vou mostrar pra vocês. Aqui foi trocada a borrachinha que tá aqui dentro. Tava fazendo barulho esquisito no chuveiro. A borrachinha daqui do resist tava desgaste aqui dentro. Aquela que eu tava mostrando aquela hora. Aí foi trocado. Aí o problema foi resolvido. Dá pra você ver, vou abrir o chuveiro aqui pra vocês verem como é que ficou, ó. Acabou o barulho. Até a ducha ficou melhor, a vazão do chuveiro ficou melhor também. Foi feita a limpeza também, né? Aqui dentro, ó. Os furinhos, você pega tira essa tampa aqui e vai com uma escova, pô, na parte de dentro aqui, uma escova de lavar roupa, ou daquele desentupir fogão. Aí vai passando os furinhos que vai entrando na sujeirinha. Aqui aí fica a vazão da água, fica bem fraca. Então você vê, ficou só o ouro o chuveiro aqui, ó. Aí, vou abrir bem devagarzinho, você vê que tá daquela hora. Vai fazer um barulhão. Aí, ó. Então, problema resolvido aqui. Pois é, pra quem não tem esse tipo de problema aí que eu encontrei aqui no meu chuveiro, pesquisei na internet, não encontrei nenhum vídeo a respeito, só encontrei um igual e tava com esse barulho. Então eu creio que seja o mesmo problema meu, resiste. E também a galera que tá me assistindo aí, deixa seu like aí, né? E se inscreva no canal, pro canal crescer aí. E nós postar mais vídeo aí a respeito de qualquer tipo de problema.